A sua casa vai ficar ainda mais segura, prática e moderna. Conheça agora o vídeo porteiro IV4010HS da Intelbras. A forma mais simples e econômica de ficar de olho nas entradas da sua residência 24 horas por dia. Com tela compacta de 4 polegadas, é uma ótima opção no mercado, com a garantia de qualidade Intelbras. O vídeo porteiro IV4010HS é super versátil. Se o local tiver acessos em posições diferentes, tudo bem. Eles podem ser controlados através de 2 módulos externos. Não está na parte interna da casa? Sem problemas. O IV4010HS permite uma extensão de vídeo. Mas, se for um local com acessos em uma única posição, você pode incluir uma câmera adicional para maior segurança. Se preferir, as imagens captadas podem se intercalar automaticamente no monitor. E durante a instalação, a câmera do vídeo porteiro pode ser ajustada no melhor ângulo para identificar o visitante. Para aumentar ainda mais a segurança, ele tem visão noturna com imagens nítidas, mesmo na escuridão total. E para sua tranquilidade ficar completa, quando estiver longe, o vídeo porteiro IV4010HS encaminha o toque do visitante como uma chamada no seu celular. E mesmo não estando em casa, você vai poder conversar com as visitas e abrir a porta para elas, inclusive o portão de garagem. Conheça mais sobre o vídeo porteiro IV4010HS no site da Intelbras.